Queria agradecer a presença do público, prestigiando aqui o primeiro campo do Comitê de Jiu-Jitsu, uma promoção da Fundação Municipal de Esportes, Prefeitura de Campos. Organização Nova União, Patrô, Brasil Combate, Monos, Transportador Eureka, Hotel Otávio, Sandália Esquerda. Apoio 97 FM, Folha da Manhã, Capital FM, Grupo Offside, Graphic Band. Marley! Marley!